Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais um vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Galera, nesse momento eu vou ensinar vocês aqui a fazer um God Mod solo na nova geração, certo? A galera, eu sei que alguns vão xingar, mas eu vou fazer o quê? Eu tenho que trazer o conteúdo. Muita gente gosta, outros criticam e também usam, que são aquela bela hipocrisia maldita. Então o que, que você vai fazer? Você vai encostar aqui, ó, perto na loja de roupa, certo? Vou apertar Start aqui pra mostrar pra vocês. Aliás, aqui não vai dar adiantar de nada apertar Start, porque eu tô dentro da loja. Mas é aquela loja de roupa no centro ali, onde dá o respaldo da Adder. Então não tem como errar. O que, que nós vamos fazer aqui? Você vai colocar pro lado, certo? Pra ver os trajes. Volta aqui com bolinha. Vai vir aqui no celular. Você vai vir aqui em serviço rápido. Você vai vir aqui na corrida. Vai vir aqui em disponível. Aí você vem aqui, você tem certeza, certo? Aí o que, que você vai fazer? Vai novamente aqui nos seus contatos, vai ver aqui uma missão, pode ser ela de Gerard, Simon, quem você quiser, vai apertar aqui para entrar na missão e vai colocar para o lado para ficar nesta tela aqui. Então você vai em serviço rápido, vai entrar na corrida, disponível, você vai novamente lá nas suas missões e seleciona uma missão aí do Gerard, de quem for, sem problema nenhum, e deixa nessa tela que automaticamente vai carregar. Tem que deixar nessa tela aqui, ó, no vestuário aqui, dos trajes prontos. Então vamos esperar carregar aqui, vamos ver se vai dar certo. Como vocês viram, demorou um pouquinho, tá, galera? Demorou uma média de uns 40 segundos. Eu dei um corte aí no vídeo, demorou uma média de uns 40 segundos. Então o que, que você vai fazer aqui agora? Então agora, galera, o que, que a gente vai fazer? Você vai apertar o bola para sair, confirma a sua saída do jogo ali, né, da missão. E como vocês viram, eu tô totalmente bugado aqui. O que, que eu vou fazer? Vou apertar Start, vou vir aqui em GTA Online, vou vir aqui em Opções e vou vir na opção Cometer Suicídio. Uma vez que eu vou fazer isso, eu acabei morrendo aqui. Na hora que eu respawnar, certo? Acabou de mostrar ali o se fodeu, você escolheu a saída mais fácil, paguei $500 para poder tomar uma pílula. E agora, se tudo deu certo, vai apertar aqui o touchpad, ó, e vai desativar o modo passivo, certo? Você vai desativar aqui o modo passivo e vai esperar voltar. Se tudo deu certo, simplesmente, você vai estar aí de God Mod. Vamos ver se vai estar de God Mod. Primeira coisa que tem que fazer é dar um tiro no pé. Então, como vocês viram, simplesmente, se eu tacar uma granada, eu vou acabar morrendo ali, né? Tipo, porque o God Mod é só contra outros players. Você tá vendo aqui que tá o Felipe. Vou pedir pro Felipe atirar em mim aí. Atira aí, Felipe, por favor. Ele tá enfiando bala aí. Você tá vendo que não tá acontecendo nada. Então, opa, pera aí. Tá dando dano? O que tá acontecendo? Quando eu fico de frente, não dá dano. Quando eu fico de lado ou de costas... Não, são os policiais que estão atirando em mim ali. E como vocês podem ver, eu vou dar um tiro na azeitona na testa dele, foi pro vinagre. Então dá pra você zoar pra caralho, porque pros caras você vai estar em modo passivo. É um God Mod, meio God Mod, é meio bosta, tá ligado? Vou ser bem sério em dizer. Porque você acaba morrendo pra granada, seu amigo ou seu inimigo ali simplesmente taca uma granada, você morre, os policiais te matam, que é o padrão. Mas contra inimigos, tipo assim, players normais, você acaba não morrendo, tá vendo? Tem hora que dá uma variação entre você estar de God Mod e não. Acabei morrendo com um soco, então é uma coisa assim, meia... Não é perfeito, mas também não precisava ser. Mas dá pra você tirar um coco. Até o cara descobrir que simplesmente ele vai ter que te matar no soco ou na granada, ou apenas te explodir aí pra que você possa morrer. Ele já morreu várias vezes pra você e você já tirou várias risadas. Então é o meio God Mod, meio bosta, meio rumbão, meio ruim, meio esquizofrênico. Queria aí mais uma vez agradecer a todos vocês. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito pra ajudar na avaliação e na divulgação do canal. Não gostou, não tem problema, pode deixar suas críticas. Se você achar necessário, deixe seu dislike aí. Mas também vai lá e fala a data. Não gostei, por isso, isso. Por isso que eu acabei dando dislike. Felipe tá me ajudando aqui, certo? Valeu, Felipe, mais uma vez aí, mano. Tamo junto. E é isso. Valeu, até o próximo vídeo. Um forte abraço. Beijo nessas suas bundas gostosas e gordas. E fui. Mesmo que depois que você morra pra bomba, tiro, soco, pedrada, você quando voltar vai ainda continuar com aquele God Mod chato. Então é nóis. Valeu. Falou.